tudo bom com vocês? Bem-vindos e bem-vindas a mais um vídeo aqui para o nosso canal. Eu estava um pouco sumida, né, gente? Mas tive uns probleminhas aí, fiquei triste uns dias, né? Mas hoje é véspera de Natal e nós estamos aqui em casa, né? Reunindo a família, fazendo confraternização e eu queria compartilhar com vocês um pouquinho. Eu estou aqui no meu quarto, a iluminação está meio ruim porque lá embaixo está cheio de gente e está tocando música. E não pode aparecer aqui, né? Por causa dos direitos autorais. Então eu quero convidar vocês a acompanhar, né? Esse nosso Natal. Vai ter duas brincadeiras de amigo oculto, uma de chocolate e de dinheiro e a outra de presentes normais. Então eu vou tentar gravar um pouquinho para vocês, né? Porque tem muita gente, tem muita criança, fica um pouquinho bagunçado, mas eu espero que vocês gostem. Deixem seu joinha. Tá? Compartilhe se puder e se inscreva no canal se ainda não for inscrito, tá bom, gente? Pedrinho! Ah, é Nicolas! Oi, Nicolas! Eu mostrei. Maria! Maria vai aparecer no YouTube! Né, Maria? Bom, minha árvore já tá pronta já, viu? Quem será? Quem será? Opa! Quem será? Quem será? Quem será, hein? Olha essa nota aqui. Isso também. Quem será, hein? Olha aí. Você vai pegar o Pedro? Não me pega! Pega no ciclete! Pega no ciclete! Arivaldo! Pega essa barra! Pega essa barra! Pega o Helps, helps! Olha só, o primeiro nome que sair agora vai pegar, vai escolher uma das barras e pegar. Vai pegar uma das barras e pegar. Meu nome. O segundo, aí vai, aí assim sucessivamente. O último nome que sair vai pegar a barra que sobrar e o dinheiro. Pega essa barra! Pega essa barra! Pega essa barra!
Priscila. É, Priscila. Não, pode ir. Pode mostrar, cara. Não tirar eu, não. Ah, Maria. Pode mostrar. Não tirar eu, não.20, 30, 40, 50, 60, 70, aí ó, que R$2 é 10. 70, 80, aí tem 10, aí tem 10. Tem 10 aí. Parabéns! Torcida aqui da sua mãe, tá? Torcida da sua mãe! Dá 100 pra tua mãe e fica com 10. Eu tirei com a pessoa que eu considero como meu pai, mas dá, cuidado! Não, deixa eu te falar! Não, calma aí, cara! Não, não queria saber! Não dá logo isso aí? Aí logo! Vai! Eu considero como meu pai. Um presente maravilhoso aqui, né? Aí. Sozinha. Mas se lascou porque vai ter que dividir. Que a palavra é a palavra. Então, Paulo vai dividir essa árvore legal. E eu quero que vida na frente de todo mundo. Chega aqui, Paulo! Botei no mundo. Foi uma das gravidez mais esperadas, que eu mais Agora, todo mundo silêncio! Por favor! Calma aí! Ali me tirou eu, quer ver?
Ali vai tirar o Heitor. É o Martim. Não, vou pegar a sutiã, vai pegar. Vai dar uma bengala. O que é? É o que, moço? É o que, moço? Mostra aí, já não vai ficar descalço. Tirou chapoca. Tira a foto, a foto. Pai, foto. Pai. Isso. Pai. Cadê a minha foto? Não, foi gravado, mas eu ganhei mesmo. Toma. Tira a foto. E a família em geral, né, por nos dar esse momento de fraternização de vocês. Para mim é um motivo de muita gratidão estar com vocês aqui. Como já foi falado, nós gostaríamos que tivesse mais pessoas, mas cada um tem suas escolhas. Né? É uma família que eu me diverti muito a minha infância toda com a família do Santos. E por um acaso da vida, acabei chegando a casar com a prima dele, né? Veio tão longe aí, enganando isso. Não vale não. Eita! Abre aí. Eu já vi tu usando essa roupa já. Já vi. Ela? Não, eu tô. Ele tirou da roupa nova e colocou nessa. Ei, é uma pessoa. Eu acho ele muito inteligente. Eu. Eu tenho o que falar. É muito inteligente, é eu. É o anjo. Ele é uma pessoa inteligente. É o anjo. E essa pessoa. Olha lá. Como é que se chama? Diego não é. Gente, eu não é. Então tirou ele de vez. É Divaldo. Garibaldi? Garibaldi. Tá batendo a turma. Tá batendo a turma aí, ó. Tá batendo a turma. Amigo oculto, porque eles têm hora pra chegar em casa. Jefferson. Tranquila, que não vive brigando na rua. Que é uma pessoa de família. Pedro. Respeitador. Pedro. Humilde. Pedro. Honesto. Pedro. E o que mais? Pedro. Mãe, é uma mãe de família. Eu. É uma mãe de família. Eu. Uma mãe de família. Eu sei, sou eu.
cuida bem dos filhos. Não, só tem um. É a Priscila. Ei! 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 Ei!
nervosa. Ué, calma. Já falou? Não. Ah, nem vi. Já desejando um Feliz Natal para todos, tá? É, tudo de melhor na vida de vocês, muita saúde, muita paz, né? Tem bastante barulhinho de crianças ali, as crianças estão se divertindo um pouquinho na piscina e eu tô aqui ainda na preparação de arrumação das malas, né? Tá uma baguncinha aqui no chão, ó, como é que tá o bagunço ali, ó, de preparação de malas. Mas é, foi muito legal a nossa confraternização. Eu vou ver se eu consigo editar ainda hoje para poder subir esse vídeo. Não sei se eu vou conseguir, né? Mas, né? Vem muita novidade por aí. Acompanhe nossos próximos vídeos de viagem, né? Eu vou tentar gravar na estrada para vocês um pouquinho, né? Como que vai ser essa viagem. Então, é isso. Bom Natal para todos. Beijo para vocês. Até o próximo vídeo.